Bom, família, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante mesmo pra série continuar, beleza? E ela só vai com nós arrebentarem o botão de gostei aqui embaixo, mano. Vamos mandar muito like mesmo. Ontem a gente pegou 11 mil likes no vídeo, quase 12, galerinha. Vamos fazer o seguinte, se a gente bater, ó, 20 mil likes, eu vou saber que todo mundo quer a série do Saruto. Então, galera, vamos fazer o seguinte, ó, pra gente bater essa meta, ó, você vai pegar esse vídeo aqui, o link lá em cima, galerinha, aqui, tipo, na aba da internet ali, você vai mandar pra dois amigos seus pra eles verem também o vídeo, beleza? Pra eles deixarem o like dele também, beleza? E pra ele se inscrever no canal, galera, se inscrever no canal e ativar o sininho pra ele não perder nenhum vídeo também. Porque, mano, a série tá muito legal, mano. Acho que esse daqui é o episódio 90, cara. Mano, qual youtuber hoje em dia faz uma série com 90 episódios? Eu acho que é difícil, mano, é raro, mano. Eu acho que no Minecraft hoje em dia alguém que faça séries mesmo, tá ligado? Então eu espero do fundo do meu coração que estejam curtindo a série e curtam mais, cada vez mais e mais e mais. Demorou, galera? Bom, aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram, o meu Snapchat, o meu Instagram também, que é muito importante, beleza? É isso aí, galera. Então fiquem com o vídeo agora. Amo vocês, valeu, falou e tchau. Ai, aquele idiota não volta faz tempo já. Tá, eu não vou ajudar ele, eu me recuso a ajudar ele, eu não vou ajudar. Voltou, verme insolente. Venha. Não vou. Você vai vir, Kurama, venha para a frente. Eu odeio você, Uchamada. Esses olhos, eu odeio esses olhos vermelhos, esse tal do Sharingan. O que você quer comigo? É hoje que eu vou conseguir testar uma coisa. E eu já falei que eu não vou te ajudar. Ah, você acha que você pode me derrotar com uma simples técnica dessa? Ai, meu Deus do céu. Agora eu não consigo sair da jaula. Pronto. Agora eu vou aqui pra sempre. Ah, vai. Vai mesmo? Vou. Não tem como eu sair da jaula, seu... Eu vou cair. Esse verme insolente. Eu odeio você, madra. Eu odeio você com todas as minhas forças, sabia? Eu nem preciso te deixar nessa jaula falando nisso, né? Venha. Venha. Não vou sair. Venha. Não vou. Por que minha cabeça diz que não, mas meu corpo diz que sim? O que tá acontecendo comigo? Quer ver, ó? Ó, como você me obedece? Dá um pulinho, vai. Não, não vou dar. Que raiva! Que raiva! Agora olhe para os meus olhos. Tá vendo esses olhos aqui? Não, não, esses olhos não, não, não. Esse Sharingan, esses olhos vermelhos. Tá vendo que ele é diferente, né? Esse Sharingan é dos outros. Por que que ele é diferente? Ele se chama Mangekyou Sharingan. Como que você consegue controlar minha mente com isso? Como você consegue me controlar com esses olhos? É muito fácil controlar criaturas que têm mentes inferiores. Você tá me chamando de burro, por um acaso? Não, só estou dizendo que é inferior. Como você consegue me controlar? Pare com isso! Eu ordeno que pare de soltar esse tipo de poder quando eu não o ordenar. Você não manda em mim, seu verme! Você não manda em mim! Você não manda! Manda, fica paradinha! Você não manda em mim! Mando! Manda! Quando eu sair desse estado, eu juro que eu vou acabar com cada osso seu! Eu vou estraçalhar cada pequeno osso seu! Como se fosse... Está... Madra, madra, você não sabe com quem você tá mexendo! Quem? Uma raposa que fica toda brabinha? Você não sabe quem você está mexendo. Pode não ser hoje, madra. Pode não ser amanhã, mas um dia a gente vai se encontrar e eu vou estar muito mais forte que você. E eu vou te esmagar com todo o prazer do mundo. Você não vai fazer nada contra mim. Nada mesmo. Nada. Ah, e no futuro... No futuro você vai me ajudar a fazer um grande plano, bem não maior que só Konoha. Te ajudar em nada! Vai sim, vai, lógico que vai. Vou pular aqui, eu vou pular aqui. Onde você vai pular? Madara, você não sabe o quanto eu te odeio. Eu já falei que você não pode mais soltar ataque sem ordenar. Você não percebe que eu consigo controlar meu corpo quando você não me manda? Então,
eu mando que você não possa controlar o corpo sem eu mandar. Ai, esses olhos, porque de tudo que ele fala, eu obedeço! Minha cabeça disse que não, mas meu corpo disse que sim. Por quê? É porque eu sou mais forte que você, Kurama. Não, é esses olhos. Mas eu tenho que usar você. São esses olhos que o meu pai te deu. Por que ele criou gente assim? Por quê? Mas tá, fala logo, por que você me tirou da jaula? Prefiro ter ficado lá dentro. Só um pouco. Agora eu vou concentrar meu chakra, que eu vou trazer o meu Susanoo aqui. Aquela criatura que não consegue nem me derrotar. Como? Como eu vim parar aqui em cima? E aí, tudo bom? Como que eu vim parar aqui em cima? Por que tá tudo pegando fogo aqui? Eu falei pra você, você ficou meio brava, né? Quando eu tava te trazendo aqui pra cima. Por... Mas eu consegui te controlar. Ai, e como eu subi, eu não lembro de... Meu Deus, eu odeio você, Madra. Com todas as minhas forças. Vamos, apaga esse fogo comigo, Madra. Você acha que manda em mim? Ai não, mas você vai deixar a floresta inteira pegar fogo? Não, mesmo sendo... Mesmo você sendo uma raposa nojenta, ainda quer ajudar a floresta. Sim, é porque a floresta são melhor que vocês humanos. Muito melhor que vocês humanos. Vocês não fazem ideia. Ah, lógico que é. Esses humanos só ligam pra poder, Madra. Por isso que eu odeio cada um de vocês. Meu pai não devia ter falado pra gente criar, cuidar de vocês. Ah, então me conte mais sobre esse seu pai. Não vou te falar nada sobre ele. Conte. Não vou. Não vou apagar essa floresta, não. Ai, meu Deus do céu. Tá, agora o que você quer fazer depois de apagar esse fogo? Tá vendo meu Susano aqui atrás de mim? Tô vendo. Agora você vai unir seu chakra com ele, entendeu? Não vou unir o meu chakra com o dele. Vai. Não, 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 não. Por que eu tô tentando? Por que eu tô tentando unir meu chakra com esse cara? Por que eu... Não, vai. Não, não, não. Vai, não. Vai. Eu não consigo fazer isso, Madra. Não é uma coisa simples de fazer. Concentre-se. Eu odeio você. Fica parado porque ele te segue. Concentre-se. Fica parado, Susano, seu idiota. Calma. Eu não consigo, Madra. Eu não consigo. Consegue sim. Eu não consigo, senão eu já teria conseguido. Consegue! Tá, calma. Calma. Os dois corpos estão. Estão se juntando. Estão se juntando. Que é isso? Que é isso que eu... que é isso que você conseguiu fazer, Madra? Muito bem. Muito bem, você conseguiu. Bem-vindo. Bem-vindo. A minha maior arma que eu sempre quis está viva. Por que que você queria fazer isso? Me juntar com esse Susano? Por quê? Porque você vai me ajudar a cumprir meu plano. Ai, eu não vou ajudar, Madra. Eu não vai. Eu não posso ajudar você, Madra. Vai ajudar. Eu tenho que salvar meus irmãos, Madra. Você não entende isso. Eles estão sendo selados um por um. Mas você vai me ajudar antes. Mas você não liga pra ninguém, só pra seu ego. Pegue a espada, meu Susano. Não vou pegar, não vou... Pegue! Isso! Não, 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 não. O que você quer que eu faça, seu verme insolente? Eu odeio você. Agora me siga! Não, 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 não. Eu tô seguindo ele. Por que você tá precisando me seguir? Pra onde você tá indo? Faça uma coisa. Aqui é uma floresta que o Hashirama fez há muito tempo. Taca fogo aqui nessa árvore, que vai. Que droga, eu odeio você, Madra. Você não sabe como. Taca fogo, vai. Muito bem. Hashirama vai adorar isso. Eu odeio você, Madra. Você não faz ideia o quanto eu te odeio. Você pode me odiar à vontade. Você vai me obedecer certinho, Kurama. Então... Ou eu posso te chamar de Kyubi. Madra, Madra. Venha, venha. Venha. Ninguém. Você fez eu me juntar com uma. Com alguma coisa. Eu nunca vou te perdoar por isso, Madra.
Por que você tá fazendo te seguir sem objetivo nenhum? Não é o objetivo, a gente tá indo pra um lugar. E é longe daqui. Pra onde? A gente tá indo pra... a vila de Konoha. Não. Madara. Estamos, mas a gente vai acampar ainda em um lugar. Porque a gente tem que esperar até de noite. Madara, eu odeio você. Eu não... Você não pode me atacar, você não pode me atacar. Lógico que eu posso. Lógico que eu posso. Não pode não, você vai errar todas porque eu sou seu mestre. Ah, você... Eu sou seu... Você... Eu sou seu mestre. Você passou o meu fogo. Você acaba de passar pelo fogo. Você realmente não pode ser acertado por mim. Não, você é apenas uma arma minha. Eu preciso salvar meus irmãos, Madara. Você não entende isso. Venha cá. Venha. Me siga. Como eu odeio você, Madara. Eu juro por tudo. E quando isso acabar, eu vou matar você e tudo que você ama. Você não vai fazer nada isso. E eu não tenho nada mais pra amar também. Eu vou tirar tudo. Eu vou tirar esses seus olhos de você. Você verá, Madara.